programa é show. Oferecimento Sabem Água. É bom, é barato, é perto de você. E a Kombi Trans, integrando o Brasil com sustentabilidade. Começando mais Santana para todo o Brasil. Hoje o pau vai cair a foi aqui, moçada, diretamente do Vila Caldi, aqui da cidade de São Paulo. Aqui hoje tem uma dupla, são meus amigos, meus parceiros. Esses caras são demais. E já vai cantando uma música daquelas top pra vocês curtirem. Edson Hudson, Mercedita! Recordo saudade, seus encantos, Mercedita, perfumando a flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci no campo, muito longe, numa tarde. E hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Chora, seu povo! Oi! Blá, blá, blá! Aí sim! Aqui, deixa cair, moçada! Cavuca marruco! O tempo foi passando e as campinas verdejando, a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, Mercedita, essa lembrança palpita na minha triste canção. E assim nasceu, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Alô, Mercedita! Alô! Já começou bom demais a conta, gente. Ó, eu vou te falar uma coisa pra vocês. Vem artista de todo jeito aqui no nosso programa. Eu vejo artista aí pra tudo quanto é lugar e cantando. Mas o Edson Hudson, eles têm uma interpretação diferenciada. Eu costumo dizer que na nossa geração veio até vocês, eu digo até vocês, cantando muito. Que eu digo lá pra trás, assim, cantando muito. Depois veio a nova geração, que aí é do estilo universitário, enfim. Mas não com a interpretação bonita que vocês têm. Você tem um tom de voz que é, assim, você atinge um tom que poucas duplas conseguem, né? É um registro vocal diferente. Você fala, Juliano, que e cê... ele tem uma segundinha, não é só você que canta também. Não, tô falando, não é nem de cantar. Seu irmão canta mais do que você. Não é nem de cantar, porque tem muita gente que canta. Não, seu irmão canta mais que você. Canta mesmo. É lógico. Canta mesmo, tá certo. Mas você sabe que, assim, eu sempre falo que tem gente que fala, ué, você canta agudo, mas não é porque eu quero cantar. É porque se eu não canto num tom mais alto, eu estranho. Você não sente confortável. A registratura da voz. Que sim. É mais aguda mesmo, né? E eu fico feliz de ter feito parte com vocês, com esse movimento Caldo do Brasil, que agora, se predomina, vocês estiveram em Barretos agora, fazendo um show maravilhoso para mais de 70 mil pessoas, e já com sucesso, já implantado novamente. E foi um dos maiores públicos que teve em Barretos, foi Edson Hudson e Rio Negro São Limões. Foi. Foi qual música que foi, lembra? Ah, na época foi... Putz, na época tava... Você fala, nossa... É, vocês e o Rio Negro, mas foi vocês cantando junto? Se não me engano, foi... O chão vai tremer, o bicho vai pegar, sanfona vai gemer, poeira vai levantar. Pode ser com bota, com chinelo, com
sapato, seja com tamanco, botina e até descalço. O que importa agora é curtir esse bailão no tinido da madeira. Quero ver tremer o chão. Pode ser com bora, com chinelo ou com sapato, seja com tamanco, botina e até descalço. O que importa agora é curtir esse bailão no tinido da madeira. Quero ver tremer o chão. O chão vai tremer, o bicho vai pegar, sanfona vai gemer, poeira vai levantar. E dando sequência aí, depois desse barreto, isso aí lotava Jaguariúna, Americana, e o pau caía na foia. Vamos fazer a que você falou que a gente regravou do Mano Walter? Vamos, vamos. É deles ou de vocês a música? É dos dois. Então vambora. Um, dois, três, quatro. Tudo. Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Me deu um tênis de presente, falou que a botina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente, daí não aguentei, falei o que o coração sente. Vá pro inferno com o seu amor, deixa de ser peão de ouvir modão. Meu violão não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo não, não deixo não. Deixar de ser peão de ouvir modão. Meu violão, não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo não. Não tem amor que vale isso não. Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Vá pro inferno com seu amor, deixa de ser peão de ouvir modão. Meu violão não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo. Não, não deixo não. Deixar de ser peão de anfimodão. Meu violão, não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo não. Não tem amor que vale isso não. Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Ah, eu tava lá no Barretos, né? E aí tocou essa música, assim, no som. Uhum. Eu tava lá na arena, até que tava com o César Menotti. Aliás, aí tocou a música. Uhum. Aí abaixaram o som e o povo... É. Coisa de cinema. Explodiu a música, né? Graças coisa a Deus. Louca, né? Graças a Deus, graças a Deus. Parabéns. Deixa eu cantar uma moda, por favor. Claro. Qual que só quer? Maior aí, Andrezinho, vai. Olha pra mim, não estou nada bem. É que sem você, eu não sou ninguém. Com palavras, me fez acreditar e me prometeu que nunca ia me deixar. Te liguei pra te dizer, meu bem, quero te encontrar sozinha, sem ninguém. Apaixonado, hein, mano? Pra te amar até o amanhecer. Oh, paixão. Depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Te liguei
amar até o amanhecer. Depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Bruta. Eu gosto de você cantar, acho que você canta tão bonito, cara. Obrigado. É música romântica, né? Música romântica. Eu gosto de ver você cantando música romântica. Seus meninos lá tá cantando, né? Então, o Vitor e Vitória tá cantando, o Iago tá cantando. Ah, é? Esse dia o Iago veio aqui no Vila, fez um showzinho aqui. Que legal. É, que e legal. O Vitor e Vitória também. Esse dia a gente foi fazer um programa de TV, estava tá com quantos a gente. Anos já? A Vitória tá com 19, o Vitor tá com 17 e o Iago tem 23. Olha só. É mole, bicho. Família passa, cria... Né? E a dona Andréia lá, patroa? Tá ótimo. Eu lembro quando eu tinha 40 e... Quando eu tinha, sei lá, 15 anos, eu olhava uma pessoa de 40 anos e falava, nossa, como esse cara tá velho, eu tô com 44, bicho. Brincadeira. Fala, nós temos duas Andréia, né? Você tem a Andréia sua e eu tenho a Andréia minha lá, que tá lá firme e faz parte da nossa vida, né? Você tem quantos filhos? Olha, eu tenho 5. Mas com a minha atual esposa, eu tenho 2 filhos que são minha vida. Que é o Davi e a Helena, são o maior sucesso na internet, aí o povo adora eles. Que bom. Mais uma moda com Ed Schultz. Agora vamos cantar uma da nova? Aquela do Luan Santana que vocês cantam aí. Essa é muito romântica, você não vai chorar, não? Não, eu gosto de chorar. Eu sou emotivo, né? Ai! Mexe no cabelo, me usa de espelho quando for trocar de roupa. Passa um batom, não importa a cor, porque eu vou tirar com a boca. Essa vai pro Juliano, aniversariante. Seu corpo é estrada, eu sou um carro sem freio. Me quebra no meio e eu fico inteiro mesmo assim. Algema meus punhos em volta da sua cintura. Se sente segura, porque faz e acontece em cima de mim. Você fala demais, sem abrir a boca. Sente raiva do mundo e desconta na cama e me marca a pele com a unha. Você fala demais, sem abrir a boca. Chama a gente de louco, eu concordo e assino embaixo. Subiu! Você fala demais, sem abrir a boca. Sente raiva do mundo e desconta na cama e me marca a pele com a unha. Você fala demais, sem abrir a boca. Chama a gente de louco, eu concordo e assino embaixo. É o nosso contrato, é o nosso contrato, é o nosso contrato. Salve de palma, Boiadzut, que música linda, maravilhosa. Bem difícil foi, tenho que admitir. É mais fácil domar um boi que chamar ela pra sair. O pai dela deixou, mas fez questão de avisar, pra não perder ela de vista e às 10 tem que voltar. Mas chegando lá, aí eu não entendi nada. Ela já era desandada, rolou no meio do frevo, perdi ela. Aí eu não entendi nada, ela já era desandada. Pulou no meio do frevo, perdi ela pro Zé Cuervo. Foi bem. Tenho que admitir,
É mais fácil domar um boi que chamar ela pra sair. O pai dela deixou, mas fez questão de avisar, pra não perder ela de vista e às 10 tem que voltar. Mas chegando lá, aí eu não entendi nada, ela já era desandada. Pulou no meio do frevo, perdi ela pro Zé Cuervo. Aí eu não entendi nada, ela já era desandada. Pulou no meio do frevo, perdi ela pro Zé Cuervo. Abraçada na tequila, ela não para de dançar. Já são 5 da manhã e o pai dela quer me matar. E eu não entendi nada, ela já era desandada. Pulou no meio do frevo, perdi ela pro Zé Cuervo. Aí eu não entendi nada, ela já era desandada. Pulou no meio do frevo, perdi ela pro Zé Cuervo. Aí eu não entendi nada, ela já era desandada. Pulou no meio do frevo, perdi ela pro Zé Cuervo. Zé Cuervo. O Savenhago quer te encontrar todos os dias pra te encantar. No Savenhago eu me sinto em casa. É organizado, prático e o melhor, é mais barato mesmo. Eu comparei e agora eu compro tudo aqui. E no final de semana tem mais ofertas. Savenhago é bom, é barato, é perto de você. Essa vai ser sua nova casa. Bem-vindo à Matriz dos Artistas. Aqui você vai ter toda uma estrutura que vai atender cantores, duplas, bandas. Aqui você faz o seu gerenciamento artístico. Planeja, produz seus vídeos, músicas, ensaios, estúdio completo. Faz sua divulgação, edita, finaliza seus DVDs, clipes, shows. Vai chegar a tocar, que nem show. Tudo em um só lugar na Matriz dos Artistas. São mais de 1000 projetos finalizados. Faz toda a diferença pra mim. Aqui, a casa é sua. Agora em Ribeirão, o sabor do campo ficou ainda mais perto de você. Estância Caipira, restaurante e pizzaria. Traz uma diversidade de pratos, self-service, sobremesas e no jantar, rodízio de pizzas para aguçar os paladares mais exigentes. Conheça a nova Estância Caipira, sem taxa de serviço e estacionamento gratuito. Avenida Presidente Vargas, 1100. Você precisa conhecer o melhor pesque-pague de toda a região, Pesqueiro do Bota. A maior estrutura em 6 tanques integrados para pesca esportiva e pesque-pague. Em um local cercado de natureza e bem-estar para você e toda a sua família. Porções que só aqui você vai encontrar. Sashimi caipira, traíra desossada, entre vários outros pratos que vão te encantar. Chopp Antártica trincando e drinks especiais fazem parte deste grande sucesso. E aos sábados e domingos, costela e picanha na brasa. Pesqueiro do Bota, não basta ser bom, tem que ser o melhor. O Savenhago quer te encontrar todos os dias pra te encantar. No Savenhago eu me sinto em casa. É organizado, prático e o melhor, é mais barato mesmo. Eu comparei e agora eu compro tudo aqui. E no final de semana tem mais ofertas. Savenhago é bom, é barato, é perto de você. Não aprendi a dizer adeus. Não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos seus, sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. É justo. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão, são aves de verão. Se tens que me deixar, que seja em
e apaga a cicatriz. Essa melodia aí, até tava falando esses dias lá no estúdio Gravou Disco, quem criou essa melodia foi o Paulinho. Paulinho Coelho, guitarrista. Esse solo aí. Tá comigo? Não é à toa que ficou bom. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Nós temos um músico bom aí, o Andrezinho. É, tá. O André. E na sanfona também. Tem um sanfoneiro que é o Pena. É o... O Peninha lá de Ribeirão, todos os dois de Ribeirão. O Pena e o André. Pago bem, eles vêm sem problema, tá aí ganhando. Paga super bem, bom. Eles vêm sem custo nenhum? Zero. Zero, porque aqui o programa dá uma audiência danada, vende show, compra sanfona. Cadê a escandália, aquela sanfona? Teve que vender pra vir aqui. Olha, vai ter brinde aqui hoje, hein? Olha, beleza. Inclusive, tem um rapaz aí que eu queria chamar ele aqui, que é o Rodrigo. Rodrigo aqui do Vila Cota. Vem cá. Vem cá, Rodrigo. Pô, que isso, Rodrigo? Pô, você é parceiro nosso. Cara, manda cantor. Tudo. Ô, Rodrigo, você manda vem bonito tudo, desse músico. Jeito e não quer entrar no ar, cantor. Cara? Cantor. Olha, que isso, cara? Tá bom, meu irmão. Rodrigão, parceiro nosso. Esse cara... Oi, esse cara aqui é muito bacana e ele é músico também. E ele coordena aqui o Vila Country. Tô ligado. Abre o espaço pra gente gravar o nosso programa. Ajudou aqui. Ajudou meu filho, muito esse obrigado. Esse aí tá mais por Rodrigo. Dentro que semente de mamão, filho. Rodrigo, obrigado mais uma vez. Você tá aqui participando do nosso programa hoje com essa dupla fantástica, né? Que retomou sucesso aí, tá arrebentada aí no Brasil, fazendo muito show. Fizemos a festa junina do Vila, que foi esse ano foi maravilhosa a festa, né? Junina aqui. E, Rodrigo, me fala aqui, pro artista chegar aqui no Vila Country e fazer show, ele tem que estar bem situado no Brasil. Fala, primeiramente, um prazer estar aqui com você. Boa noite a todos. Juliano, obrigado aí mais uma vez, sempre junto com a gente. Edson Hudson, um prazer imenso mais uma vez com a nossa casa. Cara, na verdade, o Vila Country tem a grande possibilidade de trazer novos talentos também. A gente abre esse espaço para a galera nova que está chegando também no mercado. Então, a gente tem o nosso domingo, que é o domingo do Esquenta, que é a partir das 8 horas da noite. A gente abre a casa para as novas duplas do Brasil. Então, a galera vem em peso, assim. A nossa casa funciona de quinta a domingo, né? São, de média, 10 atrações por dia na nossa casa, junto com o Vila Country Band, que acompanha essas duplas todas. Obrigado, meninos. Obrigado, Juliano, mais uma vez. A casa está aberta para vocês, viu? Obrigado. Vamos cantar mais um? Vamos, agora. Pode. Ah, já que nós estamos falando da Marfrigo, vamos cantar uma música de churrasco. Vamos lá, churrasco com chimarrão? Pode ser. Pode. Vou cantar essa, vai lá. Vou cantar os versos que a gente lembrar, tá? Vai lá. Vamos lá. Sou um peão de estância, nascido lá no galpão, que aprende desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho, que nunca conheceu luxo, mas viveu com alegria. E quando alguém perguntava o que ele mais gostava, o velho dizia assim: churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho
Glasgow, olha esse sanfoneiro. Churrasco com chimarrão, Montana traga mulher. Alô, Rio Grande do Sul, alô, Paraná, alô, Santa Catarina. E foi assim que aprendi a gostar do que é bom. A toca minha acordeona, cantar sem sair do tom. Ser amigo dos amigos, nunca fugi do perigo, meu velho pai me ensinou. Eu que vivo a cantar, sempre aprendi a gostar do que o meu velho gostou. Churrasco, bom chimarrão, mandado, trago e mulher, é disso que o velho gosta. Churrasco com chimarrão, mandando trago e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Aê, moço, rasga a bombacha. Saí da minha fazenda e me soltei pelo pago. Fazer afago. E quando o velho quer sino para enfeitar nosso ninho, mais alegria vou ter. E quando ele perguntar do que se deve gostar, como meu pai vou dizer. Só voz e sanfona. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Essa música é da Berenice, Zambuja. A gente foi naquela festa da música uns anos atrás e ela tava lá. Cara, mas que emoção ver aquela mulher. A gente que rapaz, acompanhou. Muito sucesso, né? Tá louco. Bom, vamos cantar mais uma moda? Opa, que você tá quer bem, ouvir? Bem tá cansadão. Escrito ali, músicas de sucesso contam a história. Eu não sou ruim de ler, rapaz. Deles. Ah, uma sequência? Quer que é, faz uma sequência aí, de um pupurri. Ele é burro, ele não sabe escrever. Quer namorar comigo? Balança a cabeça e diz que sim. Abra um sorriso e vem pra mim. Me dê um sinal, chama que eu vou. Quer namorar comigo? Vou me dar com loucuras pra você. Hoje eu criei coragem. Meus é amor sem maldade, sentimento nasceu da mais pura amizade. Desculpa, não quero te assustar, mas se quer um amor de verdade, tô aqui. Música linda, maravilhosa, com Edson Sousa aqui no Arena Montana. Obrigado, Brasil. Você lembra dessa? Eu lembro de todas. Só sucesso. Amor sincero tenho dentro de mim pra te dar. É só você querer arriscar, pois não é ilusão, nem tão pouco atração. É mais forte do que pode pensar. Não sabe o quanto já sofri por amor. Conheço bem essa dor que destrói e causa insegurança demais. Pra você superar, tem que uma chance se dar e não ter medo de se apaixonar. Música
quebrando esqueça tudo. Esqueça que eu te amo e eu vou me virando. Segue sua vida. Vai ser melhor assim, se não tá mais a fim. Não vejo outra saída. Eu te amo tanto e quando a gente ama, só quer ver o bem. Você vai embora, eu vou ficar chorando, mas o que é que tem? Se é isso que o seu coração quer, o que é que eu vou fazer? Mas eu sei, vai doer, vai doer. Ser melhor assim, se não tá mais a fim. Mais um sucesso do Edson hoje. Vamos! É muita moda boa. O nosso amor aqui nasceu. Lembra dessa, daí? É, daí. Mas com o tempo se perdeu, como a folha solta no ar. Não, eu não quero recordar. Alô, Passo de Minas Gerais. Eu vou fugir desse lugar que é tão triste sem você. E pede pra você. Vasconcelos. São mil razões para chorar a todo instante. Eu não consigo ter você assim distante. Alô, André. São mil razões para chorar a todo instante. Me fala uma coisa assim, o pessoal pergunta muito, ah, mas vocês não ficam rouco quando tá contando? Aconteceu isso agora com aquele cara do YouTube lá, como é que chama? Ah, foi o Bonovox e aconteceu do menino também da outra banda ficar rouco, ele cancelou um jogo. Então, é, que tem que, o que que, eles perguntam pra mim, né, o que que você faz? Tem, eu não bebo. Ah, eu posso ser sincero pra você? Fala, eu certo. Evito tomar gelado antes e depois, tipo 2 horas antes de cantar e 2 horas depois que eu canto. Mas assim, eu não levo uma. Tirando os vícios, cigarros, essas coisas que eu já não faço mais, que realmente graças faz mal pra voz, pro pulmão, pra tudo. Tudo. Mas assim, eu não sou encanado. Eu acho que dormir é muito dormir importante bem. Pra quem apresenta. Vocês dormem bem? Dormem bem? Ou você já tá dormindo Deus, aí, né? Eu, graças a Deus, eu durmo bem. É, você não, você tá dormindo aí agora. Não, e aí tá aí você não tomar gelado depois que acaba de cantar. Mas eu acho que tem aqueles um fator, exercícios de fôlego um fator de ouro, muito é bom? Sério, é bom, é bom. Mandar um abraço pra doutora, ela que já tá cobrando um dinheiro danado. É a doutora Lívia, ver se faz uma mercenagem pra ela. Doutora, Lívia, porque eu não tô aguentando. A Lívia, Lívia. Mas quando é ela importante. Faz o dinheiro, é vai saindo. É. Mas eu acho que o mais importante é o psicológico. Tem gente que fica encanado com a voz, daí não sai. É complicado. Então, isso são agora saúde. A gente fala de meio ambiente, saúde. Saúde. É isso aí. Bom, agora o que que tem aí? Eu sou... 3 minutos. Eu posso cantar uma música minha? Pode. Claro. Uma Goiânia. Por favor, essa música. Podemos cantar com você? Vou Mi maior ontem. Mi maior. Eu tô com vocês. Cantam. Não, Mi maior, Mi maior. É noite, carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo pela pista na minha Anguera. Já estou vendo ao longe a mim, Deus e Ribeirão. Toda iluminada, feitiça no chão. Na noite azulada de uma primavera. Vai! Vai embora! A saudade já não cabe no meu coração. Pro
grudada como faz a estrada, os pneus no chão. Uberaba, Uberlândia, Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás. Entubiara, entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. Olha o chão! Fenômeno no Brasil, aqui é parceiro demais, Goianada véia. Esses olhos reluzentes que eu busco agora, se me chamam com desejo, pra mim não tem hora. É por isso que eu ando em alta rotação, feito um asteroide na escuridão. O motor do carro parece que chora. Sol agora está nascendo, está chegando o dia. Mas sei que valeu a pena tanta correria. Eu quero, né? Eu quero estar nos braços dela daqui a pouquinho. Vou só ser a noite voando sozinho dentro desse carro pela rodovia. Vambora, vai, Goiás! Ei, Goiânia, não deu pra segurar. Se você quiser repetir, ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avise aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Você é goiano, Ed? Oi, nós somos. Que lugar? Nós somos Alto do Campo. Da onde você é? A gente, eu nasci em São José do Rio Pardo. A dupla nossa foi formada em Goiânia. Ah, São José do Rio Pardo. Mas porque a gente parou com o circo lá. Mas eu nasci em São José do Rio Pardo. E ele nasceu em Cássia dos Coqueiros. Cássia dos Coqueiros. Nossa, ali perto de Cajuru. Isso. E São José do Rio Pardo ali perto de Mogi Mirim, naquela região ali. É, perto de Casa Branca. Interior de São Paulo, Itubim, Casa Branca, ó. O Savenhago quer te encontrar todos os dias pra te encantar. No Savenhago eu me sinto em casa. É organizado, prático e o melhor, é mais barato mesmo. Eu comparei e agora eu compro tudo aqui. E no final de semana tem mais ofertas. Savenhago é bom, é barato, é perto de você. Essa vai ser sua nova casa. Bem-vindo à Matriz dos Artistas. Aqui você vai ter toda uma estrutura que vai atender cantores, fala, músicos, duplas, bandas. Aqui você faz o seu gerenciamento artístico. Planeja, produz seus vídeos, músicas, ensaios, estúdio completo. Faz sua divulgação, edita, finaliza seus DVDs, clipes, shows. Vai chegar a tocar, que nem show. Tudo em um só lugar na Matriz dos Artistas. São mais de 1000 projetos finalizados. Faz toda a diferença pra mim. Aqui, a casa é sua. Agora em Ribeirão, o sabor do campo ficou ainda mais perto de você. Estância Caipira, restaurante e pizzaria. Traz uma diversidade de pratos, self-service, sobremesas e no jantar, rodízio de pizzas para aguçar os paladares mais exigentes. Conheça a nova Estância Caipira, sem taxa de serviço e estacionamento gratuito. Avenida Presidente Vargas, 1100. Só uma empresa pioneira e visionária transformaria o cenário logístico da Bacia Amazônica.
Somos a Combitrans Amazônia. 20 anos integrando o Brasil com soluções inovadoras, eficientes e sustentáveis. Nosso grande diferencial são as embarcações SW, Swimming Warehouse, Armazém Flutuante, modelo de embarcação exclusivo criado pela Combitrans, onde as cargas são acondicionadas e transportadas com o máximo de segurança e qualidade, tornando a empresa referência no transporte fluvial do Brasil. A estrutura da empresa é gigante e conta com uma frota fluvial, frota rodoviária e portos localizados em Manaus e Belém, com armazéns, pátios e escritórios. Tecnologia aliada ao nosso time de colaboradores, capacitados e dedicados em atender nossos clientes com extrema qualidade e segurança. Além de ser responsável pelo escoamento de grande parte dos produtos da Zona Franca de Manaus, a Combitrans também oferece a logística reversa, trazendo cargas de várias regiões do Brasil com destino à região norte, desde matérias-primas, materiais de consumo e produtos do agronegócio. Logística completa, desde a coleta, transporte rodoviário e fluvial, armazenagem e entrega. Focada no crescimento, a Combitrans Amazônia tem o DNA inovador, onde se destaca pela sua capacidade de criar soluções personalizadas para seus clientes e assim se manter como uma das principais e mais conceituadas empresas de logística da Bacia Amazônica. Pensou em Amazônia? Pensou Combitrans, integrando o Brasil com sustentabilidade. O Savinhago quer te encontrar todos os dias pra te encantar. No Savinhago eu me sinto em casa. É organizado, prático e o melhor, é mais barato mesmo. Eu comparei e agora eu compro tudo aqui. E no final de semana tem mais ofertas. Savinhago, é bom, é barato, é perto de você. Diretamente do Vila Calto pro Brasil, São Paulo. Aqui o pau cai a foia mesmo. Edson Woods hoje. Esse programa tá líder de audiência. Por quê? Porque tem uma dupla que tá. É sucesso. Foi sucesso, vai ser sucesso. São eternizados dentro da música sertaneja. Dois amigos que eu gosto mesmo, fundo do coração. E eu tô muito feliz por eles estarem aqui no nosso programa. Agradecer a Bianca, que é assessora de imprensa deles aí. Né, o pessoal da Live, que tá gestando a carreira deles com muita propriedade. Aos meninos, aqui fala bonito. Em breve, show nos Estados Unidos, na Ásia, Japão. Aonde África. África. África também estamos. Vamos fazer show lá na China. Zimbábue. Na Coreia do Norte vai ser uma explosão de sucesso. Zimbábue e Jamaica. Aquele baixinho lá da Coreia do Norte. Na Coreia do Norte vai ser uma explosão de sucesso. Ele acabou de me ligar, aquele baixinho. Como é que chama aquele baixinho lá da Coreia do Norte? Ah, o Shang Chung. Toca lá uma moda pra ele. Toca. Deve cantar uma moda japonês pra ele. Omoi dashite munashiku natte oto mitsumete wa surena yo. Pensa em mim em japonês. Canta uma música lá pro Chung, lá da Coreia do Norte. Vambora. E aquele que é do cabelão branco, parece um frangão de granja lá dos Estados Unidos. Lá. Como é que chama? Ah, o Kenny Rogers? Ah, o Donald Trump? Canta uma moda pra eles aí, vai lá. Cantar essa daqui, ó. O Donald Trump não é cantar essa aqui, ó. Senta aqui nesse banco. Pertinho de mim. Vamos conversar. Essa aqui é boa. De maior. Chego em casa já. Gente, é brincadeira, o nosso programa é assim mesmo. Agora é a música boa, hein? Depois de uma noite de amor, do pensamento não sai. Se eu pudesse voltar atrás pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul, então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, te quero pra mim. Romantismo total aqui na Arena Montana. Na minha camisa, o seu batom, o cheiro do suor do nosso amor.
fazer pra esquecer você? Sei que não vou mais te ter pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, viajar no seu prazer, no seu mar azul. Então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Eu te quero pra mim. Te quero. Observando você tocar aqui, para criar um solo de uma música, assim, você que cria alguns, já criou vários, né? Sim. O que passa, assim, através da melodia, quando da interpretação, que você busca lá no refrão? É, às vezes a gente, a própria música já nos traz o arranjo, né? Às vezes o refrão da música é o solo, ou às vezes quando o refrão não tem muito a ver, a gente até cria alguma coisa, né? Tipo assim, por exemplo, tem música que o solo tem a ver com o refrão, tipo essa música... Pra te abraçar. Pra te abraçar. Eu tô cantando mais ou menos a mesma voz. Sim. Agora, por exemplo, você já pega o porta-retrato, né? Uhum. Já é um. E aí, como é que veio? Quer dizer, já não tem nada a ver com o refrão, entendeu? Entendi, já, aí você é criação já sua. Já foi uma criação. Entendi. Azul vamos cantar também, o Uts criou. E esse amor é azul como o mar azul, como no coração uma doce ilusão. Azul como a lágrima quando há perdão, tão puro e tão azul que entra no coração. E esse amor é azul como o mar azul, como o azul do céu que ilumina a paixão. Azul como a estrela do meu coração, uma estrela azul que me enche de amor. De Palma Boia do Sul, o programa tá bom demais, contando a história deles, a caminhada deles até hoje. Cantar o porteiro. Ô, porteiro, depois... Bem aos olhos a lua, resolvi te amar. Uma estrela sorriu à toa ao me ver te beijar. Percebi que silêncio fala pela emoção. Uma estrada só é deserta, aonde não há paixão. Abrace meu corpo inteiro, deixa a brisa passar. Nós não vamos pedir carona enquanto o sol não chegar nessa estrada. Nessa estrada nenhum caminho vai poder nos levar. Passarinho, passarinho só constrói o ninho aonde puder amar. Vai, Edilson! Quem nunca parou estrada? Pra quê, pra quê, pra quê? Pra fazer amor de madrugada. Nunca ouvi o sol dizer pra lua que ela brilha tanto porque a paz.
Foi as duas músicas mais tocadas. A sua lá do, do Deixo Não e essa música aí. Foi, tá foi demais. É música bonita, né? Linda. Bom, agora vamos cantar o Porteiro. Pedidos do Odair, que é o diretor do programa. Você vai negar? Vocês vão negar? Aqui é a rotina. Eles bola linda, Odair! Alô, Barretão! Peça pro porteiro aliviar. Alô, diga que alô, eu dia, preciso alô, entrar, aqui na praça. Quero te ver. Alô, Montana! Ou será que tenho que escalar? Alô, Renatinha, aquele abraço. Só chego aí daqui um mês. Eu tô me acabando na saudade. A minha felicidade está nas mãos desse porteiro. Ele deve estar me ignorando e me ver aqui chamando por você o dia inteiro. Ele deve estar me ignorando e me ver aqui chamando por você o dia inteiro. Será que ele não foi com a minha cara? Apaixonado por você, alguma coisa tá me escondendo. Não sou Tomé, mas quero ver pra crer. Daqui não saio e ninguém me tira. Eu vou ficar gritando aqui na rua. O prédio inteiro vai saber quem sou. Sou seu escândalo de amor. Se der polícia, a culpa é sua. O prédio inteiro vai saber quem sou. Sou seu escândalo de amor. Se der polícia, a culpa é sua. Toma daí! É, fica aí, você viu que o porteiro é violento, né? Manda um abraço lá para o pessoal da Explosive Music, meu amigo Marcelo Camargo. Opa, Marcelão, um abraço para o seu irmão. É isso aí, Hudson. Um abraço para todos. Bom, olha, o programa tá bom demais, está maravilhoso. Vamos fazer mais uma, tem mais uma merchanzinha aí? Quero agradecer a Rede Sabem Água, a rede forte do interior. Alô, Xalinha, aquele abraço, Sabem Água. É, a rede que mais cresce de todo o Brasil. Rapaz, para nós cantar mais, vamos cantar uma moda. Pena que tá acabando, né? Vamos cantar um modão? Vamos enrolar a mão um pouco. Vamos cantar uma música do Zoom. Vamos enrolar a mão um pouco, nós encerra com uma do Zé Rico. Tá, vamos cantar uma... Pode encerrar com a do Zé Rico? Quantos minutos nós temos aí? Ih, tem bastante. Pra fechar tudo, 10 minutos? É. Caramba, tudo. Como é que chama a água do Zé? Vamos. Vamos embora. Qual que você quer fazer do Zé? Uma do Zé nós pode fazer daquelas mais dos anos 80 pra trás. Quem tem seu amor distante... Tá baixo, pra você tá bom. É, tá bom, é. Vamos ver. Quem tem seu amor distante, que gosto se pode ter? Quando mais o tempo passa, mais tem vontade de te ver. Eu moro aqui distante. A saudade me maltrata, a distância vai sofrer. Dó maior. É dó maior. Bom. Nessa longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando. Ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final dessa vida chegou. Ô Juliano, pra encerrar o programa, posso fazer um pedido? Sim. Você pode cantar pra mim? Certo. Faz ela feliz? Claro, irmão. Eu gosto dessa moda, hein? Com o maior prazer. E essa composição do Joel Marques, aquele cara fantástico, né? Joel Marques não foi o mesmo que fez Não Aprendi a Dizer Adeus, que deu pro Leonardo? Exatamente. Deixa eu te falar, seus parentes, tá tudo bom aí? Família, tudo tá bem? Tudo bem. É um prazer, que bom. Eu tentei abri meu mundo inteiro a ela. No meu carro.
carinho eu fiz abrigo pra manter ela comigo dentro do meu coração. Eu tentei, eu juro que fiz mais que pude, mas o que fiz não foi bastante. Ela foi a cada instante descobrindo outra paixão. Faz ela feliz, se ela não quis ficar comigo e foi você que ela escolheu. Se ela quer um novo sonho pra viver, és um direito seu. Eu só preciso admitir e compreender que não deu certo. Faz ela feliz, faz ela feliz. Se ela foi te procurar, eu a deixei partir. Melhor amigo que você, sei que não há. Não tente impedir, eu só te peço que não deixe ela chorar. Faz ela feliz. O programa hoje foi top demais. Queria agradecer a vocês e na graça de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, que abençoe esses dois irmãos, que é, para eles a vida se recomeçou agora, recomeçou com Deus. Eu estou vendo a felicidade no semblante, no rosto, no programa inteiro. Hoje foi um dos programas especial que o Juliano César gravou. De quase todos, hoje eu fiquei muito emocionado, de verdade, porque eu estou vendo Deus presente na vida desses dois irmãos. Amém. Obrigado. Amém. Mas, de verdade, também, viu? Querido, a Deus gente seja louvado. Isso. Obrigado. Obrigado, viu? Obrigado. A gente ama você. Conte com a gente sempre. Obrigado a toda a equipe, o pessoal aí da produção, ao Odair, ao Amigo do Som, ao Thiago Violeiro. Obrigado. Eu vou encerrar essa música que eu aprendi a ouvir a Deus na versão do Não Aprendi a Dizer a Deus, para abençoar a vida de todos que estão assistindo nós. Um pedacinho, só para você. Vamos. Ele vai tocar lá agora. Vai, solta lá. Solta na goia aí, lá, né? Solta lá. Você vai ver que música linda que o Joel fez, essa versão nova que chama Eu Aprendi a Ouvir a Deus. Ó. Vambora. Aprendi a ouvir a Deus, a sua voz a me chamar, e aquela luz nos olhos seus brilhou nos olhos meus, me fez acreditar que existe um novo amanhecer e um novo sol há de brilhar em mim. Louvado seja o meu Senhor, na luz do teu amor, a fé não tem mais fim. Eu aprendi a ouvir a Deus, e Deus vai me guiar em sua direção, me estenderá a mão por onde eu caminhar, e a Ele vou ser. Vai me conduzir. Muito obrigado, Brasil, por mais um programa maravilhoso. Arena Montana. Que Deus abençoe e ilumine a vida do Edson Hudes e todos que estiveram por aqui. Obrigado, gente. Fique com Deus. Até o próximo programa. Programa é show. Oferecimento Sabem Água. É bom, é barato, é perto de você. E a Combitrans, integrando o Brasil com sustentabilidade.